O próximo projeto surge também no âmbito do Moraria Empreende e, portanto, é Lisboa Autêntica. Uma salva de palmas para Mafalda Pinto. Oh, Mafalda, eu tinha ideia que os passeios eram só na Moraria. Não, afinal é mesmo em Lisboa mesmo. Mesmo em Lisboa. Começamos, talvez, por lá. Só para a paleta, só para a paleta. Começámos a fazer passeios, antes de sermos Lisboa Autêntica, começámos a fazer passeios na Moraria, mas depois alargámos a nossa âmbito. Isto realmente, estes empreendedores, nós estamos alguns meses sem estarmos em contacto e depois de repente já é Lisboa. Sim. Não é? Ainda bem que isto foi agora, porque se fosse esse tempo já era passeios no mundo, não é? Portanto, já estamos vá de Lisboa a Moscovo em não sei quantos mil dias. Yeah. Bom, Mafalda, obrigado por teres vindo. E força, vamos a isso. Uma salva de palmas para a Mafalda. Está diferente do que eu tinha planeado, porque o fundo era todo branco, mas eu sou uma Mafalda, como ele disse, e estou aqui a apresentar a Lisboa Autêntica, que é uma empresa de animação turística que, como vocês poderão ver já a seguir, fazemos passeios a pé. Eu não percebo, mas isto não está bem. Então, olha, melhor, tenho de falar por aquilo que não está lá. O que fazemos? Fazemos os passeios a pé na cidade de Lisboa, passeios de caráter cultural e lúdico. Eu não sei porque é que isto aconteceu, porque é tudo branco lá ao fundo. E falta ali o texto, precisamente, ali a meio, que nos apresentamos. E quem somos nós? É uma equipa multidisciplinar, constituída por pessoas de diversas origens. E o que é que nós temos, o que é que partilhamos? O gosto pela cidade de Lisboa e gostamos de falar dela. Qual é a nossa missão? A nossa missão é fazer passeios que não sejam estereotipados e que se tenham de forma qualificada e próxima. Por isso, nós fazemos cada passeio que seja uma revelação. E para quem é que fazemos? Pensamos no mercado nacional. Também as pessoas em Lisboa querem fazer passeios e querem conhecer a sua cidade. E temos também o mercado internacional, pensando quer as pessoas indivíduos, mas também organizados em grupos. Nós começamos, de facto, com os passeios em português, mas afinal, passeios temáticos, mas só que a partir de certa altura achámos que seria interessante alargar para o público internacional e também fazemos, para além disso, pad e papers, que são outra forma de fazer passeios e queremos passar a fazer... isto é mais complicado, porque falta as razões de porquê o mercado nacional. É pertinente, é sim, porque as pessoas procuram in loco e viver experiências. E em relação ao mercado internacional, o que é que nós verificámos? De facto, faz todo o sentido, Lisboa diferencia-se face a outras zonas de Portugal por ter Touring ser um destino city break de turismo de negócios. Lisboa, neste momento, é considerado pelos consumidores o melhor destino europeu e é uma cidade que lidera o city break. Por isso, a nossa intenção faz sentido. Os visitantes, além disso, isto parece que vai crescer, porque cada vez mais as pessoas fazem viagens de curta duração, há mais segmentos a procurarem fazer isto e, além disso, é mais fácil viajar. Só que, neste facto, há cada vez mais pessoas a fazer passeios na cidade de Lisboa. Elas crescem nem com cogumelos, faltam ali uma série de nomes que agora existem, e em 2012 podemos dizer que nasceram 10 empresas que fazem estes passeios. Portanto, como é que está a Lisboa Autêntica? A Lisboa Autêntica tem determinadas forças. É uma marca que só o seu próprio nome tem força, porque nós explicamos Lisboa Autêntica, Real Walks. A nossa equipa dá-nos força também, porque fazemos também passeios programados em diversas línguas. Quais são as nossas fraquezas? Temos dificuldade em dar-nos a conhecer fora da nossa fronteira de cidade de Lisboa. E aqui é que era a coisa mais rica. Tinha imensas citações de pessoas falando sobre as suas experiências sobre a cidade de Lisboa. Mas o que eu posso dizer é que quase todas elas não falam só da sua experiência como visitante, do que conheceram e aprenderam, mas falam também da sua emoção. Como, por exemplo, alguém que disse que foi, de facto, um momento emocionante, porque nós temos passeios como, por exemplo, a Lisboa do Fado, ou temos outros passeios que... as pessoas vivem um momento único. E, de facto, isto é fantástico. Os números. E os números são 166 passeios feitos em 2012.
37 passeios temáticos que nós começámos a fazer em português e temos também passeios em seis passeios em inglês, em castelhano e também temos também passeios em francês, italiano e em alemão. E isto é importante porque a maior parte das empresas só fazem inglês e castelhano. E, claro, enfim, as imagens das pessoas satisfeitas por estarem nos nossos passeios. E podem verificar, capta todas as idades. É preciso, a questão é que ainda não conseguimos chegar às pessoas todas. Agora, quais são as nossas ameaças? De facto, existem muitas empresas a fazer passeios a pé na cidade de Lisboa, e só que Lisboa é uma marca forte, é uma cidade portuária e com aeroporto, é uma cidade... O que é que nós queremos então para o futuro? Queremos ser uma marca de referência em passeios na cidade de Lisboa, quem quer ver e visitar a cidade. E o que nós temos para oferecer é cultura, saúde, diversão, porque nós abrimos portas na cidade. E para...